Bom, gente, eu vou começar mostrando o casaco completo, assim, pra vocês. Foi um vídeo que eu fui filmando enquanto eu tava fazendo e tiveram coisas que eu mudei e decisões que eu fiz no meio do caminho. Então, eu vou resumir aqui no começo já pra vocês saberem algumas informações e aí eu edito o vídeo certinho pra vocês conseguirem fazer, beleza? Esse casaco aqui, se vocês fizerem com a manga até o punho, sem a dobra, a gente consegue fazer com 4 novelos do fio ternura, tá? No fim da jogada, por isso que eu falei, pode ser que em algum momento do vídeo eu fale em 4 novelos, mas como eu decidi colocar e acrescentar essa dobra aqui, aí eu precisei usar o quinto novelo, tá? Então vocês já sabem, se vocês fizerem no tamanho GG, né, que nem o meu, e com essa dobra vai precisar de 5 novelos. Sem essa dobra, só até a altura do punho, 4 novelos cravado, tá, gente? 4 novelos certinho. Então, quando vocês forem comprar, tô gravando isso aqui no início do vídeo já pra vocês terem uma ideia. Se vocês forem um pouquinho menor do que o GG, com certeza 4 novelos dá, certo? Eu resolvi finalizar ele com esses botões, porém eu não vou usar ele fechado, eu gosto de usar o casaco aberto. Fiz ele em partes separadas, tá? Então, eu fiz a manga reta, a outra manga reta, a parte das costas, que é um retângulo sozinho, e cada lateral aqui. E depois costurei, certo? É uma peça fácil de montar, bem tranquilo de fazer, tá bom? O fio é bem fofinho, eu vou mostrar mais pra vocês do fio. E ao terminar a peça, eu decidi fazer esse contorno aqui, ó, de acabamento, tá? Que aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Mas basicamente é um retângulo de trás, essas duas metades aqui da frente e as mangas. Isso aqui não tem, né, cava, não tem aumento, diminuição, nada. A única diminuição que a gente tem é aqui pra fazer o decote em V. Certo, gente? Então, bora lá. Bom, gente, para tecer essa peça, eu tô usando o fio ternura. Ele tem 230 metros, tex de 434, ele é de poliéster. Ele é muito, muito macio. Eu tô gostando muito, muito de usar esse fio, rende bastante também. E a cor é a 557, tá? É um azul bem, bem bonito. Para esse fio, eu vou usar a agulha de número 5 milímetros, tá? Que eu achei que a maior, eu queria bem fofão, ficou muito aberto o ponto. Então, a 5, eu achei que pro minha tensão de ponto, ficou bacana, certo? Bom, a gente vai começar pelas costas da peça, tá? Ó, vocês estão vendo que essa distância aqui, aqui no vídeo não dá pra ver inteiro. Vou colocar uma foto aqui pra vocês verem. A peça inteira é um retângulo, beleza? Parte menor aqui na largura, parte mais comprida, mais longa aqui no comprimento. Então, eu vou dar as medidas pra vocês aqui que ficou pra mim, tá? Vamos lá. Ó, em torno de 47 centímetros, tá, gente? Então, vocês vão pegar um casaco que vocês já tenham, ou vocês vão medir nas costas de vocês, ombro a ombro, até onde vocês querem que fique esse casaco, vão ver quantos centímetros. 47 centímetros. Então, o que, que eu fiz aqui? 47 centímetros de correntinhas pra começar, certo? E assim vocês conseguem fazer pra medida de vocês, não precisam necessariamente seguir a minha contagem. Quem quiser seguir a minha contagem, esse casaco vai ficar pro tamanho de uma pessoa GG, tá? Eu uso GG. Aí vamos ver como é que ficou o comprimento aqui. Deixa eu puxar aqui pra ver se vocês enxergam. Ó, 57,5 de altura, tá bom? Mas também essa altura vocês podem escolher, né? Se vocês querem um casaco comprido, se vocês querem um casaco curtinho. Aí vai do gosto de vocês, beleza? Então a gente vai começar com essa parte das costas, que é uma parte reta, só de ponto alto. E eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, a gente pega aqui o novelo vem com esse sistema aqui pra puxar, que é bacana. Porque às vezes no fio mais emboladinho é um pouco mais difícil. Ó, ele tá trancando um pouco aqui dentro. Ah, não sou Sarah Steyer se eu não tenho um bololô e um nó no vídeo, ó, não é, galera?
Quem acompanha meus vídeos aí sabe que seguido eu tenho que dar uma acelerada pra desfazer nó. Enfim. Bom, gente, vou cortar esse iniciozinho aqui. Como eu já tenho as minhas costas prontas, eu não vou tecer os meus... Cadê aqui? Eu não vou tecer os meus 47 centímetros aqui com vocês. Vou fazer um ponto, uma parte menor, tá? Pra quem quiser saber a quantidade de pontos que eu usei aqui, a quantidade ficou de 53, contando que as primeiras três correntinhas contam como ponto. Ficaram 53 pontos aqui na minha lateral, tá bom? As correntinhas você segue normalmente com um nó corrediço. E aí segue fazendo correntinhas até chegar na medida de vocês, tá? Ok, vou seguir com essa medida aqui pra mostrar pra vocês como é que a gente faz. Vocês segurem aqui assim pra enxergar onde é que é o ponto que vocês vão colocar a agulha. E façam três correntinhas que vão equivaler ao primeiro ponto. Façam ponto alto e voltem lá onde vocês tinham segurado com o dedo. E façam ponto alto. Beleza? Ponto alto até o final. Cuidem nesse fio, ó, que vocês... Eu sei que ele é mais difícil de enxergar, tá? Mas é só vocês verem aonde tá o ponto que vocês fizeram e colocar a agulha um pouco do lado, ó. Pra evitar de colocar no mesmo lugar e acabar fazendo um aumento, tá bom? Ou também vocês podem fazer correntinhas a mais e depois desfazer a correntinha que sobrar no final, né? Mas, gente, não tem segredo, ó. Olha onde é que o ponto tá e coloca, insere a agulha um pouquinho do lado. E aí a gente vai seguindo fazendo ponto alto até o final. Ó, aqui seria aumento, então, um pouquinho do lado. Não tão longe, pra não ficar buraco e não pular uma correntinha, né? E aí vai fazendo assim até o final da carreira. Ok, cheguei aqui na última, ó. Última correntinha. Faço o último ponto, ó. Tá? E vai ficar assim. Eu não vou fazer o comprimento todo porque ele é muito longo, vocês não iam nem enxergar, né? Mas, ó, assim que fica. Aí vira o trabalho, faz três correntinhas. Essas três correntinhas equivalem a esse primeiro ponto aqui. Então, a gente não vai inserir a agulha nesse primeiro ponto, a gente vai inserir nesse segundo, certo? Então, fiz três correntinhas. Ó, não vou inserir nesse primeiro, porque já é onde a correntinha tá, ó. Aqui dá pra ver melhor. Vou inserir aqui nesse segundo. Beleza? E sigo fazendo pontos altos até o final. Toda a peça vai ser feita só com ponto alto. Por quê? Porque eu acho que esse fio já tem textura, sabe? Ele já é diferente isso sozinho, entendeu? Então, se a gente coloca um ponto muito elaborado, às vezes, além de dificultar na hora de tecer, não aparece esse ponto diferente na hora do resultado final, sabe? Porque o fio é fofinho, aí muitos detalhes a gente não visualiza. Então, eu resolvi fazer o trabalho todo com um ponto bem simples mesmo. E é aquele projeto pra ver assistindo TV, sabe? Que a gente não precisa pensar muito pra fazer. É só fazer as primeiras medidas, calcular ali as primeiras correntinhas e depois fazer só... ponto alto até o final, sabe? Então fica um projeto bem gostosinho de tecer. Ó, aqui no final a gente tem o ponto e tem as correntes, tá? Então a gente faz o ponto e não esquece que, ó, a corrente conta como um ponto. Tá vendo que tem um degrau aqui? Não termina aqui. Senão vocês vão estar fazendo diminuições, né? Tem que inserir a agulha aqui nessa última correntinha. Na dúvida, para e conta os pontos da carreira, para não deixar para conferir o erro depois, tá? Mesma coisa, vira o trabalho, sobe três correntinhas. Ó, não é na primeira, né? Que equivale ao ponto e segue. Certo, gente? Vocês vão repetir isso aqui até chegar
na altura que vocês querem o casaco de vocês, certo? Vou mostrar aqui, vocês já sabem que eu fiz a minha parte das costas ali com 53 pontos. Vou passar para vocês a quantidade de carreiras que eu fiz. Ó, gente, então vocês sabem que eu fiz os 53 pontos. E o que eu fiz aqui, já passei a medida, mas não passei o número de carreiras. Eu fiz, ao todo, 32 carreiras, tá bom? Então, essa parte é o que vai definir o tamanho do casaco de vocês. Porque a gente vai fazer agora, depois, as partes da frente baseadas nessa carreira. Então, o que a gente vai fazer? Vai fazer as duas metades da frente aqui, mas elas vão ter também essas 32 carreiras, para elas ficarem do mesmo tamanho, beleza? Então, tece e façam as costas de vocês, e aí vamos partir para a parte da frente. Bom, a parte da frente, o que que é? Ela é feita em duas metades aqui, tá? Então, eu, no caso, acabei fazendo 53 pontos, é um número ímpar, né? Se fosse um número par, seria mais fácil dividir metade, metade. O meu, como ficaria assim, daria 53, daria 26 para cada lado, sobraria 1, eu vou botar 27 para cada lado, porque não tem problema ficar com um ponto a mais na frente, beleza? Então, é a parte, ó, a gente vai colocar uma metade aqui e a outra metade aqui. Vou tirar de baixo para vocês enxergarem. Essa metade, ela vai, vou botar de lado aqui, tá, gente? Ela vai subir, ó, ela é assim, né? Vai ir reta até uma parte e depois vai fazer um decote em V, tá? Até quando, Sara? Até chegar na carreira número 32. A gente não pode seguir maior do que o tamanho das costas, tá? Então, vocês vão seguir fazendo essa medida, que é a metade da medida de vocês, de pontos, segue fazendo esses pontos altos, para depois a gente fazer as diminuições. Vou mostrar para vocês. Ok, pessoal. Então, eu fiz só os pontos altos até a carreira que a gente vai começar a fazer as diminuições, tá? Eu fiz aqui 27 pontos por 16 carreiras, tá? Eu medi, na verdade, baseado nas costas, com a parte grande que eu tenho das costas, qual seria a altura e quando é que eu queria começar o decote V, entendeu? Então, é uma coisa que vocês podem escolher também. Esse aqui, essa minha peça aqui, tem em torno de 27 centímetros, tá? 27 centímetros deu o equivalente a 16 carreiras e vou começar a fazer o decote V dessa carreira 17 até a carreira 32, tá? Eu vou mostrar pra vocês antes como é que eu vou fazer nessa amostra aqui com outro fio, só pra vocês enxergarem as diminuições, porque a gente sabe que no fio ternura é um pouquinho mais complicado, mas eu vou mostrar nele aqui também, tá? Então, vocês fizeram até a carreira 16, vão começar a carreira 17 e vão ir tecendo os pontos altos quase até o finalzinho da carreira. Ó, vocês vão deixar parar sempre, deixando quatro pontos, ó, um, dois, três e o quarto que é a correntinha. Por quê? Eu não gosto de fazer a diminuição na ponta do trabalho, porque eu acho que não fica tão retinho, tá? Então, como eu sei que o último ponto é a lateral e esse anterior aqui vai deixar caidinho, eu vou fazer a diminuição antes disso. Então, sempre vai ter uma diminuição e um ponto e o último da carreira. Então, como é que é a diminuição? Faço o ponto alto, laço, puxo um e deixo na agulha. Faço a segunda laçada, vou pro segundo, puxei um. Ficaram três alças na agulha. Tiro tudo junto. Essa é uma diminuição. Aí eu vou fazer um ponto e o último. Beleza? Assim vocês façam a carreira 17. Aqui tá a diminuição. Lembram que um lado não vai diminuir nem nada, né? Nem aumentar. E esse lado é sempre diminuindo. Então, como eu diminuí aqui, eu vou virar o trabalho e eu também vou continuar diminuindo. Agora vocês vão entender por que que eu deixo dois pontos no final. Porque o primeiro ponto dessa carreira é de correntinhas. Então vocês vão fazer a correntinha, fazer um ponto alto aqui, e agora vocês vão fazer a diminuição, ó. Ok?
que é um ponto alto pela metade, ó. Não tira a última alça. Não tira a última alça, deixa pra tirar junto. E aí, vocês vão fazendo o ponto alto até o final da carreira, certo? Aí, só lembrem que quando virarem no final dessa carreira aqui, não vai ter diminuição no final dessa daqui. Porque essa daqui é o lado reto, tá? Então, aqui, só pra vocês visualizarem, ó, as diminuições, ó, beleza? Esse pontinho fica junto. Vamos fazer aqui, então, pra vocês terem uma ideia de como vai ficar. Fiz 16 carreiras, vou pra carreira 17. Ó, aqui, cheguei na carreira 17, faltando 1, 2, 3 e a corrente. Então, vocês vão fazer um ponto alto e não tirar a última laçada, ó. Fazer um ponto alto e deixar na agulha, tirou junto. Fiz uma diminuição, faço os dois últimos pontos. Fechei a carreira 17. Viro o trabalho, faço as três correntes, faço um ponto alto e aí eu faço a diminuição. Um ponto alto sem tirar a última alça, segundo, tira junto. E sigo trabalhando até o final. Então, gente, é isso que vocês vão fazendo, é isso que vocês vão repetindo. Vou chegar até o final, faço tudo, viro, recomeço o trabalho, beleza? Então, vocês vão fazer isso da carreira 17 até a carreira 32, no meu caso, ou até o mesmo número de carreiras que vocês fizeram para as costas, tá? O meu aqui sobrou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma diminuição aqui, 9, 10, 11 pontos. Sendo que aqui foi uma diminuição, porque esse ponto aqui eu terminei aqui, ó. Tá vendo o fio? Eu terminei fazendo a última carreira voltando, certo? E aí, vocês vão fazer duas partes iguais a essa pra frente. Eu não vou fazer o sentido inverso, porque como o ponto, o trabalho a gente vira, essas duas partes vão ser iguais. Uma eu vou colocar com o V pra cá, a outra eu vou costurar com o V pra cá, certo? Então, vocês têm que tecer umas costas e duas metades da frente iguais. E aí, vamos partir pras mangas. A gente vai colocar as mangas aqui, certo? Vamos pras mangas, então. Bom, pra fazer as mangas, eu vou trabalhar de forma circular. Então, eu vou fazer aqui correntinhas. Pra minha medida, eu vou fazer 55 correntinhas, tá? Foi o que eu achei que ficou bacana no braço. Eu peguei as próprias costas ali do colete e enrolei ao redor do braço pra ter noção de quantos pontos seria, tá? Então, sigam fazendo as correntinhas. Ó, cheguei ao final das correntinhas aqui. Seguro e vou desenrolando aqui um pouco esse fio até chegar a outra ponta. E eu vou fechar, certo? Então, a gente vai fechar aqui com um ponto baixíssimo. Fechei. E vou subir três correntinhas, que vai contar como o primeiro ponto, tá bom? E sigo trabalhando em ponto alto em cada correntinha dessas, até fechar o círculo. Ó, gente, cheguei aqui ao final, aí o que vocês vão fazer? Contem os pontos pra ver se estão certinhos, se é o ponto da medida que vocês escolheram, porque às vezes a gente pode ter colocado aqui mais de um ponto na correntinha ou ter pulado alguma, tá? E aí vejam se tá retinho aqui antes de fechar, ó. E fechem aqui na terceira correntinha aqui, ó, com um ponto baixíssimo, tá? E aí o trabalho vai ser todo em circular. Aí, pra subir a carreira, faz três correntinhas e segue trabalhando em pontos altos até ao redor e assim fazendo até o comprimento da manga que vocês gostarem. Depois eu mostro qual foi o meu comprimento que eu cheguei. Sigam fazendo assim, ao final de cada carreira, fecha com ponto baixíssimo e sobe com três correntinhas, certo?
Ó, pessoal, a minha manga tá aqui com 28 carreiras, tá? Que eu fiz. E vou deixar aberto aqui, porque faltou o fio e eu vou emendar, mas vou deixar assim pra depois que eu costurar eu experimentar e eu ver se eu quero manter essas 28 carreiras ou se eu quero aumentar ou diminuir. Eu gosto de experimentar e ver no final qual é a quantidade de carreiras que realmente eu vou deixar pra manga. Ó, gente, aí chegou a hora de costurar. O que que eu fiz? Deixei sobrando ali fio nas mangas, tá? Dos quatro novelos, aquilo é o que tá sobrando de fio por enquanto, beleza? E a gente vai fazer as costuras. A gente vai colocar as partes da frente aqui em cima, ó. Tão vendo que aqui embaixo tá as costas, né? Então a gente coloca o decote viradinho aqui pra dentro, ajeita, prende com marcador de pontos e aí a gente vai costurar fazendo carreira de ponto baixo mesmo, tá? Então aqui eu tô pegando, só coloquei lá no chão pra vocês terem uma ideia do tamanho e de onde a gente vai costurar cada parte, beleza? Ó, gente, ficou daqui de cima, depois eu coloco no tripé, tá? O ângulo vai diminuir aqui, um dos meus tripés ali quebrou. Então eu vou vir bem próxima depois, tá? O que que eu vou fazer agora? Eu vou costurar essas duas partezinhas aqui, ó, da parte da frente com as costas. Eu vou unir com o ponto baixo com o próprio fio que sobrou aqui da ponta, tá? Então eu vou vir aqui, vou unir, vou virar, vou vir aqui, vou unir, tá bom? Essas duas partes de cima aqui, só esse pedacinho. Pra quando eu for colocar a manga, essa parte aqui já tá unida, beleza? Ó, gente, essa parte aqui, vou só botar uma agulha pra passar pro outro lado. Uma agulha mais grossinha aqui pra pegar esse pontinho bem no canto aqui, ó, né? Beleza. Agora, vou inserir a agulha aqui no primeiro ponto. Em cima do segundo, vou puxar esse fio aqui de volta para fazer um ponto, ó. E aí eu vou pegando aqui e a alcinha lá de trás e vou fazer pontos baixos até completar. São pouquinhos pontos, né? Porque é só uma na parte aqui. Ó, vou pegar esse último aqui, que é da correntinha, que é o mais chatinho de pegar agora. Beleza? Vou puxar aqui e eu vou puxar por dentro. Já dá um nozinho, tá? Ó, aqui vai ficar do lado avesso, beleza? O lado direito vai ficar assim, fechadinho, certo? Então, vocês façam o mesmo lado do outro lado e aí vamos fazer as mangas. Ó, gente, coloquei marcador de ponto unindo as duas partes aqui e coloquei o marcador de ponto unindo a manga lá em cima. Cuidado pra manga ficar, ó, com a parte da emenda de carreira aqui, ó, pra parte de baixo, né, do braço, pra não ficar lá em cima, porque fica um pouquinho marcadinho, né? Ó, estende bem aqui as duas partes e aí a gente vai botar um outro marcador de ponto unindo aqui, ó, essas duas partes e essa daqui, tá? Cuida pra não ficar muito, ó, apertado assim, ó, senão a manga vai ficar engruvinhada. Então, estende bem pra ficar bem folgadinho, tá? Esse marcador aqui, essa medida, ó, vocês vão precisar fazer uma vez só. Porque vocês façam na primeira manga e aí na segunda manga vocês já contam o número de carreiras que ficou pra ficar exatamente igual, tá, gente? Então, eu vou marcar aqui. Ó, pra prender
e fica mais fácil de eu me guiar, beleza? Eu testei na outra manga começar a costurar fazendo o ponto baixo também, tá? Só que eu achei que ficou muito buraco nessas partes aqui, porque a gente acaba inserindo a agulha aqui, né, pra pegar o ponto. E aí, ele já é folgadinho, o normal já é aparecer esse buraquinho desse ponto aqui. Só que quando puxa pra costurar fica maior. O ideal seria pegar aqui no meio. Porém, com esse fio fofo e a agulha aqui, era muito difícil de ficar, ó, procurando o meio. Então, eu vou pegar com uma agulha que vai ser mais fácil de a gente pegar ali naquela ponta, tá? Então, vou pegar um pedaço de fio. Uma outra coisa que eu reparei aqui é que não adianta pegar um fio muito longo, tá? Porque esse fio aqui, como a gente vai passando ele várias vezes, ele vai perdendo um pouco desse pelinho se a gente fizer o fio muito longo, tá? Então, não precisa ser muito longo, não. Então, eu vou prender aqui no cantinho. Vou pegar lá o outro lado também, ó, de frente, costas e a manga. Só pra dar um nozinho. Deixa eu puxar aqui. E aí, como é que eu vou fazer essa costura? Eu vou vir de dentro pra fora, ó. Quando for nessa parte aqui, não passa tudo embaixo. Pega na metade do ponto, ó. Aqui eu pegaria uma alça, ó. Se conseguir pegar duas, melhor, tá? Então, passei. Aí eu vou vir lá pro outro lado. E aqui no outro lado é mais fácil. Por quê? Porque o ponto alto tá aqui, né? Então, é só pegar na cabeça do ponto aqui, ó. Tá? Ó. Pego ainda metade aqui do ponto e pro outro lado no ponto. Quando chegou nessa parte aqui, ó, que não é ponto, aí vocês podem colocar bem aqui no meio, ó, que é a parte da costura que vai ficar mais firme, tá? Então, quando for aqui, insere na metade, ponto. Ó, e quando for chegar mais perto aqui, ó, pode inserir tudo. Mas aqui ainda dá pra pegar mais um. Pra não deixar buraco, sabe? Ó, e aqui insere mais. Ó, gente, dei toda a volta na manga, costurei toda a manga. E agora a gente segue unindo frente e costas por toda a lateral, ó. Pra assim a gente finalizar a peça. Então, vocês terminem aqui, experimentem e vejam se vai precisar aumentar ou diminuir a manga, certo? Bom, gente, agora vamos fazer um acabamentinho aqui, ó, tá? Porque eu não fiz ele muito largo a parte de trás, sabe? Ele tá bem justinho essa parte em um. E aí, a parte da frente, em função do peito, tá apertado. Então, eu vou fazer um acabamento aqui, porque eu também não gosto que fique muito assim, todo de ponto baixo. Vou começar aqui, vou dar o contorno todo, chegando aqui, vira o trabalho, volta trabalhando, chegando aqui, vira, volta trabalhando, e vou mostrando pra vocês como é que vai ficando, tá bom? Ó, gente, peguei um fio novo aqui. Vou inserir aqui na base. Vou passar tudo, vou dar um nozinho. E aí no mesmo buraquinho, eu vou inserir a agulha e vou começar a fazer pontos baixos, tá? Vou fazer pontos baixos, mas não vou pegar aqui no buracão do ponto, ó, tá? Eu vou inserir o máximo que eu puder pegando só alcinhas, ó. Ó, em vez de colocar aqui, que vai salientar o buraco, eu vou colocar o ponto baixo na alcinha aqui, tá bom? Quando for aqui, consegue colocar no meio, né, dos dois pontos, tá bom? Se vocês tiverem com dificuldade de inserir a agulha aqui, pega uma agulha um pouquinho menor, que daí vai facilitar, tá? E vamos seguir fazendo todo esse contorno. E vendo como é que vai ficar, o quanto vai aumentar. Aqui o segredo é ir fazendo e experimentando, fazendo e experimentando. Ó, gente, eu tô fazendo aqui uma marcação de onde eu quero colocar botões. Tô fazendo essa carreira de acabamento
E aí fiz uma casinha para botões, vou mostrar para vocês, ó. Fiz aqui embaixo, vou colocar um no meio e um aqui no início do V. Então vou mostrar para vocês como é que eu fiz aqui. Já deixei marcado no lugar. Tô fazendo a carreira normal de ponto baixo. Aí eu faço duas correntes, pulo dois pontos da base, um, dois, e continuo fazendo essa sequência de ponto baixo normal, tá bom? E aí fica a casinha aqui, ó, que vai passar o botão. Aí eu vou dar toda a volta e vou voltar finalizando com outra carreira e vou tecer em cima dessas correntinhas aqui pra ficar um pouquinho mais largo, beleza? Vocês escolham se querem colocar botão ou não, eu até vou usar o casaco mais aberto do que fechado, mas resolvi colocar porque eu acho que vai ficar um acabamento bonito.